feia. Eles acharam que ela trouxe até rede. Fala aí, pessoal. Estamos numa expedição de pescaria hoje. Nosso amigo Caluna lá, o Coró. E a gente vai fazer... Vou mostrar aqui um pouquinho do barco hotel pra vocês. Vamos aqui em cima. As comodidades, os camarotes. Vamos dar uma olhada aqui com o Caluna, que é o proprietário daqui. Show de bola, né? Embaixo a gente vai ter 4 quartos com uma cama de casal, suíte, tá? Tem um banheiro aqui, vou mostrar pra vocês como é que é o meu banheiro. E um lá atrás que é pra 3 pessoas e mais um aqui do lado. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Um aqui do lado e aqui cabe 2 a 3 pessoas. Também tem banheiro aqui. Muito top, né? Aí eu escolhi o meu quarto. São tudo do mesmo modelo, tá, cara? Os 4 quartos. Essa suíte aqui. E o banheiro aqui, ó. Completinho. Então, ó, tem até uma janelinha aqui, ó. E aí, o que vocês acharam? Comentem aí embaixo. Vou colocar até minhas coisas aqui na cama já. Olha aí, pessoal, aqui na frente do barco, no piso do meio mesmo, ainda tem mais uma suíte, ó. Essa aqui é mais espaçosa. Show de bola, né? E aqui é o banheiro da suíte, ó. Top demais, hein? Ar-condicionado split aqui, ó. É só um pouquinho mais luxuoso porque tem um espaço maior e um split, mas pouca coisa, né? Diferente aqui num barcão desse? Diferente quase nada, né? Tem o painel do motor, GPS, radar, ecoatímetro, tudo em 4 telas aí. Deixa eu mostrar aqui. E cara, aqui é o radar, é? É. Show. GPS. Porra, show de bola. Mostra aí agora o lugar que tem peixe. Ah, agora não aparece os peixes, não? Não, aqui não.
cara do Rambo aqui. A gente vai bater um buzidão agora. Já vou mostrar pra vocês. Fala aí, pessoal, o que vocês acharam de hoje? Foi só uma apresentação do local. Aí a gente vai navegar a noite inteira pra amanhã de manhã cedo, se Deus quiser, já tá no ponto pra pescar. Não esquece de dar aquele like, aquele joinha lá pra fortalecer o canal. Se inscreve no canal aí, eu vou colocar uma miniatura de como se inscrever. E me sigam nas redes sociais, que eu vou colocar aqui e aqui, beleza? Um grande abraço e até amanhã. Valeu!